Ya hablamos con la verdad y ya está.
Madre, una sola. Jamaica, Jamaica.
Jamaica, Jamaica, no, Jamaica, Jamaica. Somos uma história casual guardada no coração, que se confunde com a própria história do reggae no Maranhão. Um dia um menino mandou uma cartinha muito interessante para o programa Rádio Reggae da Rádio Mirante. Um garoto muito inteligente, cartinha super bacana, dizia que não perdia um só dia do programa. Vivia com a mãe, que ganhava muito pouco, porque morava no interior e era quebradeira de coco, em algum lugar da Baixada, perto de Cururupu. Por isso o pessoal me chamava de Neguinho Babaçu. Dizia que conhecia as pedras e os nomes dos cantores de projeção, as feras do reggae e melhores radioras do Maranhão. Queria uma oportunidade, seu sonho era ser DJ na ilha. Apesar da cidade, já tinha um radinho de pilha. E pediu que lançasse um lelô com seu nome, lelô do Neguinho Babaçu. E que se tivesse uma radiola, se chamaria Sonzão Pupaão Açu. Homenagem à Ilha Regueira, capital do reggae na Jamaica brasileira. Neguinho Babaçu.